Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Stranded Alien Dawn, já na DLC do Robots and Guardians, né? E acabou de chegar um ataque aqui, ó. No terceiro episódio, chegou 5 autômatos, né? É o nome desses daqui. Eles ainda são meio fraquinhos, esses aqui, ainda não vieram os fortão mesmo. Mas eles vieram num lugar não muito bom aqui, viu? Não sei se eu gostei desse lugar, não. Eles vieram armados com... Tá, tem um de sabre. Um dos sabres tá com o Harry já, né? Que eu peguei do ataque passado. É isso mesmo. Espada laser, né? Esse aqui tá com a pistola e um arco. Vamos ver se a gente consegue tirar pelo menos algumas coisas interessantes desses caras aqui. Porque eu tô atualmente com 11 eletrônicos. Eu tô. Pra fazer a bateria, se não me falha, são 5. 5 eletrônicos pra fazer a bateria. E pra fazer o drone, que tá fazendo a pesquisa agora, são 2 eletrônicos. 4 eletrônicos, desculpa. 2 processadores e 4 eletrônicos. Então pra fazer 2 eu precisaria de pelo menos 8 eletrônicos. E aí esses caras aí tem que me dar uns eletrônicos pelo menos. Vamos ver se vai dar bom. Vamos lá, vamos deixar eles atacarem aqui pra gente já começar esse episódio com um ataque. E aí vamos ver se a gente consegue começar esse episódio com um ataque e terminar com um ataque. Apesar que já tá começando a esfriar, né? Já tá entrando no outono ali. Ó, as plantações já tá no esquema já. Produção de tijolo também tá torando, né? Porque vai bastante palha e gravetos. Mas acho que vai dar tudo certo no final das contas. Ele primeiro constrói o telhado, né? E depois vai pro... Para as paredes, né? E aí eu começo a mexer na parte interior. Vamos lá. Deixa eu dar pausa aqui. Recrutar vocês. Vamos trazer eles para cá primeiro. Vou aplicar a mesma estratégia. Trazer a roupa para cá para ela não se machucar. Ó, eu acho que aqui já é o suficiente. Eu já nem preciso mais. Eu já posso voltar já. Eu quero que eles primeiro pisem aqui. A Rita pode vir para cá, Rita. É isso. Rita. Tá. Eu acho que o cara da espada vem por fora. Não, não vem. Ó, vamos ver. Eles pisando ali, eu já posso ir. Porque aí eles ficam atordoados e não atiram em mim. Ó. Olha lá, pisou. Deixa os outros chegar também, que tem bastante armadilha no caminho pra... Eu preciso que pelo menos os caras que atiram de longe, que eles pisem nas armadilhas. Aí, pronto. Vamos começar com esse aqui que tá mais na frente, ó. Bala nele. Tome. Pode atirar, gente. Não tô atirando por quê. Tome. Ele já tá na última... atirou lá de trás, o maldito. Ó, o Hack alcançou combate 1. Eu esqueci de pôr a porcaria da lâmpada, né? Mas ainda bem que tá de dia dessa vez. Certo, beleza. Tranquilo? Mas já a gente vai melhorar essa defesa, não se preocupe. É que tem uns caras que é desesperado, né? Vocês estão ligados que eu tô falando isso por causa dos caras que é... você já devia estar fazendo não sei o que. Mano, relaxa. Relaxa. Deixa eu acelerar aqui e passamos pelo ataque. A galera vai ser tratada. Eu tenho antibióticos, tranquilo. Só não tenho o bálsamo, mas o bálsamo é pra queimadura. E a filha da mãe tá consumindo combustível. Por que ela tá consumindo combustível? Deixa eu ver. Aqui eu já coloquei a receita. Tá, falta silício. Ok, preciso plantar, né? Plantar um silício já aqui, pelo menos uma plantação, porque o silício não rende muito. Mas eu vou precisar plantar em algum momento. Peraí que eu errei aqui, ó. Não comecei aqui, silicina. Silício não vai render muito, não. Vou fazer aqui umas 2 de silício, ó. Estender essa aqui. Porque vamos usar muito silício mais pra frente. Daqui até aqui, ó. Certo? Aqui dá uma boa plantação de silício. Ó, já tá pronto ali a parte superior, então o que que eu vou fazer? Eles ainda não construíram as portas, mas é provável... Ó, donos de entrega, beleza. Então já tem energia, vamos pegar firme aqui, ó. Energia, vamos fazer pelo menos a bateria, né, que tem que ter. Tá, o macete aqui de construir aqui é que eu não preciso de postes, tá? Toda vez que você tem geradores de energia em cima de telhados... Deixa eu colocar isso aqui mais pra cá, porque depois eu circulo aqui com... colocar aqui, ó. Certo? E... Haka, vem cá construir rapidão. Tá? Eles conseguem acessar a parte superior tranquilo, tá? Porque eles colocam a escada na lateral ainda, tá? Isso não mudou. E aí a minha ideia aqui era a seguinte.
Fazer uma saída aqui em cima por aqui. Mas eu vou gastar muito espaço, talvez, fazendo pelo meio. Não sei se vale a pena. Colocaria aqui umas duas escadas aqui, ó. Pera aí, que é embaixo. Tem... Aqui, aqui. Ó, que a minha ideia seria mais ou menos essa aqui, ó. Um, dois, três. Assim, ó. E aí eles têm acesso à parte superior. Vai ficar legal. Tá bacana. Harry, pode ir trabalhar, viu? Ah, ele tá. Pera aí. Deixa eu colocar eles pra arrebentar aqui os. Vasculhar os autômatos. Que eu quero ver se sai alguma coisa boa aqui pra mim. Uma arma. Tá. Dinheiro. Pesquisa feita do balão. Eu vou começar já a botar a Rita pra pirulitar de balão. Outra arma. Peças de reposição. Mais dinheiro. O que caiu aqui? Opa, 24. Tá, não veio eletrônico. Droga. Ó, aqui a bateria, tá vendo? Já tá sendo carregada porque ela tá em cima do mesmo telhado. Então o telhado ele serve como condutor. E aí eu vou colocar aqui já, ó. Fica na parte. Aqui, ó. Drones de entrega, fica na parte da armazenagem. Dá pra fazer um pelo menos. Então já vamos colocar o bichão aqui já mesmo, ó. Vou colocar aqui, ó. Haka. Isso aqui, mano, vai. Nossa, o bagulho vai ser bonito. Quando ele começa a trabalhar, meu amigo, ninguém segura esse bichinho aí, não. É coisa linda. E aí agora faltou eletrônicos. Porque eu consigo fazer mais um. Né? Porque eu tenho CPUs ainda. Então o negócio agora é conseguir continuar pegando recursos dos ataques e. Pau na máquina. Liberou o balão. Eu quero começar essas viagens o quanto antes. Então vou meter um balãozão de ar quente aqui mesmo. Ó, o drone aí. Já tá trabalhando, ó. Ó a velocidade desse bicho. Se liga. Mano, tá muito quebrado. Tá, eles vão ter que nerfar essa bagaça aí. Não tem como, não. Olha isso, mano. Ele já carregou ali, ó. E ele faz qualquer tarefa de entrega, tá? E de suprimento. Tá? Então ele supre, ele entra dentro da casa, ele vai buscar material em qualquer lugar que tiver o alcance. Ele não tá nem aí, mano. Ele entra onde ele quiser entrar. Ah, o bagulho é realmente muito forte. É impressionante. Eles vão nerfar com certeza. Então aproveite para usar agora, porque esse drone tá rápido demais. Não é nem o que ele faz, tá? É a velocidade que ele faz. Ele vale, sei lá, por umas 10 pessoas carregando recurso, ele vale. E ele não carrega pouco, tá? Ele não carrega pouco. Ele carrega acho que de 100 em 100. Aí, ó, ele já tá abastecendo os tijolos, ó. E aí, conforme for saindo tijolos aqui, ele mesmo já carrega, ele mesmo faz tudo. Não tem como. Como é que você vai disputar com um bicho desse? Nova espécie de planta. Estou analisando as condições ambientais e parece que há uma oportunidade promissora de descoberta de uma nova flora alienígena nos arredores. Conduzir uma análise de área ao redor pode nos ajudar a identificar o local ideal para encontrar novas espécies de plantas que podem nos beneficiar. No entanto, essa tarefa precisará que eu desvie parte do meu poder de processamento e tempo. Devo prosseguir com a análise? Então, eu acho que não, né? Eu acho que não. Vai atrasar ela e eu não preciso de uma nova espécie de planta. Eu vou achar todas com a Rita. Vou achar tudo com a Rita. E eu coloquei sim. Já foi. Deixa eu ver o que aconteceu aqui com ela. Núcleo de IA, processamento de dados. Ó, a Hope se encontra no processo de buscar os melhores locais para descoberta de novas espécies de plantas e está afetando sua capacidade de adquirir experiência de habilidade. Eu diminui 50% a aprendizagem de habilidade. Era para ter colocado não. Eu cliquei errado. Misclick. Ó, já estão fazendo as paredes, tá? Nosso caixão aqui já está sendo feito. E aí vamos começar a montar a parte interna. Eu quero mais madeira. Harry, vem cá, que você é um cara do corte da madeira. O que é que tá mostrando para cortar só duas? Aí, sete. Corta aqui e corta aqui. Tá? Ele vai vir cortar. E o drone, mano, ele não tá nem aí, tá? Ele já vai chegar aqui, já vai fazer a limpa já aqui. Ele vai levar de 100 em 100. Eu não sei se é 100 que ele leva ou se é mais, mas eu lembro de já ter visto ele carregando 100 de material. Já já ele vem fazer. Mano, se os sobreviventes não levar, ele leva. A Rita tá indo observar. Tá. O minério aqui que faltou, né? Que é pra fazer aço. Ó, o drone já levou tudo, ó. Você tá maluco? Dá pra disputar com esse bichinho, não. Aí, agora ele não tem o que fazer, ele para e volta. Mas ele gasta pouquíssima energia, tá? Ele gasta 10 de energia e é isso.
A minha bateria atualmente, eu tenho uma carga de 1.000 na bateria. E não tô usando com mais nada, né? Então, vamos começar a construir a parte interna aqui da base aqui. Então, vou pegar essa área do lado de cá para fazer uma área de convivência. Então, vamos botar aqui algumas camas de madeira e tecido. Eu vou ter tecido suficiente? 144 de tecido. Ó, a pesquisa do comércio foi feita. Vou colocar aqui, ó. Uma, duas, três. Vou começar com três, tá? Para não ficar gastando muito recurso à toa. Aí vamos colocar aqui uns sentimelos, né? Entre as duas assim. Não tenho pedra. Ó, já tem as camas ali. Eu já posso até tirar essas camas daqui, só que aí vai ficar muito longe para eles fazerem as demais coisas. Mas já vou começar a montar já a cozinha, provavelmente aqui, ó. Vamos desenvolver essa parada. Não vamos ficar olhando, não. A vela queimar. Ó, fogão elétrico. Começar com um, né? Não precisa ser dois. Fogão elétrico e geladeira. É, eu não queria geladeira, eu queria o freezer já, mano. O problema do freezer é que quando dá. Ah, não, mas agora é 50%, né? Tem aquela pesquisa de. Aqui, ó, proteção contra erupções. Inclusive, já vou até fazer ela. Bem na hora eu olhei a pesquisa. É, antes dela seria o freezer, né? Aqui, ó. Congeladores é 12 horas, é mais rápido. Pronto. Se eu fizer isso, não vai sobrar processador, né? Eu acho. Freezer. É, vou gastar a placa de circuito. Porque o refrigerador é mais barato. Refrigerador é só ferro e energia. Eu acho que dá para pular por enquanto o freezer, tá? Eu vou fazer só a geladeira mesmo. Geladeira, uma lâmpada aqui. De parede? Que estranha de parede. De teto aqui, ó. Bem iluminadinho o local de trabalho. Certo? E aí, depois de pronto, ele já traz para cá, para uma prateleira aqui. Não, ele vai tirar já daqui do. Não, então tem que mudar esse refrigerador de lugar. Deixa eu terminar de construir, que eu vou colocar ele na parede aqui. Que aqui eu vou fazer a área de alimentação. Então aqui eu vou colocar a mesa aqui. Madeira, claro. Dá pra pôr aqui, ó. Até um pouquinho mais perto. Duas mesinhas aqui. Ó, pesquisou já o congelador. É que eu não, putz, eu não quero gastar agora esse. Essas duas placas aí. Eu preciso de só mais duas para fazer o outro drone. E aí fica, a gente fica muito tranquilo com dois drones até, mano. Até não sei quando. Pode ver que agora vocês não vão ver mais item no chão. Não vê mais, acabou, tá? Item no chão sem. Pra carregar, acabou. Tá faltando pedra. É. Onde é que tem pedra perto aqui? Já vasculhou aqui? Não, essa pedra tá muito longe, Marcelo. Tem duas aqui. Pode minerar, Harry. Deve ter aqui na montanha, aqui, ó. Aqui tem mais uma. E aqui tem bastante, ó. Minerar. Tem mais aqui, ó. Vixe, aqui arregaçou. Vem cá, Harry. Minera aqui. Minera aqui. Que o drone faz o resto. Show. Vou virar esse freezer aqui, ó. Pra cá, ó. Acho que eu posso pôr aqui, não posso? Porque ele cozinha. Acho que ele consegue cozinhar aqui, ó. É desse lado aqui que ele cozinha. E aí, quanto mais perto ele ficar da alimentação. Olha o bicho pisando aqui. Ih, mano. Aí tá fazendo a proteção contra erupções. Putz, turbina eólica carbono. Caramba! Eu tenho já um pouco de carbono já, dá pra fazer uma. A eficiência dela é muito boa. Lança-chamas eu pulei, né? Ó, tem os canhões antiaéreos, porque vai vir ataque com drones também do. É, vou colocar canhão antiaéreo. Criação de eletrônico. Aqui, ó. Isso aqui é novo também, ó. Autômatos cirúrgicos. Sensores, né, para ligar e desligar. Vamos lá, vamos colocar aqui, ó, sensores, a bancada de pesquisa avançada. E aí depois eu vejo, só para não parar as pesquisas. O bicho se arrebentou todo aqui, ó. É bom que ele morre aqui perto e já vira comida. O Haka tá aprontando. Ele não tá construindo as coisas, foi comer. Botou as cadeiras aqui, né? O bicho tá se arrebentando todo ali.
Moradia, não. Móveis, cadeira. Vou colocar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Suficiente, né? Sono perturbado. Ah, eu não coloquei o tampão de ouvido. Tampão pra você. Tampão pra você. E ela tá com a... Vou colocar o tampão nela também. Mas não tem mais o sono perturbado. Infelizmente eles não equipam, né? Faltou slot, né? Mas tudo bem, pelo menos melhorou, né? Era só um, agora pelo menos é dois. É, foi um dos motivos de eu ter quitado da outra série. Eu fiquei muito bravo com aquilo, mano. Eu aloprei, cara. Falei, mano, como é que pode o cara usar o mesmo slot pra colocar um pingente e a picareta? Não deu, aí eu fiquei maluco. Fiquei maluco. Ó, prestes a apodrecer já. Vamos colocar aqui, mandar trazer já comida pra cá. É, comida crua, refeições, bebidas e outros, tá? Pode trazer tudo que tá aqui, ó. Pode trazer, não tem problema não. Vamos lá, vamos começar já a mudar aqui as refeições. Pode fazer café até ter... Pode deixar uns 5 café pronto. Receitas rápidas, o mingauzinho. Pode deixar 5 também, para eles terem variedade, né? 5 mingauzinho. É, sopa vegetariana, pode ter 5 também. Sopa de carne. Deixa 5 também. Ração de emergência pra sempre. E aí receitas rápidas. Já foi receita saborosa. Ó, dá pra fazer pão já. Deixa aí uns 5 pãezinhos. Sopado de carne também é possível. Se te der pra fazer, deixa assim. É, mano, aqui você pode lascar o pau, tá? Sem problema. É bom que eles ficam com variedade de alimentação. E receita de... Olha, eu já posso fazer... Croquete de cogumelo. Aí sim. Vou colocar pra fazer aqui uns 5. E vou até subir esse croquete lá pra cima. Pronto. Show de bola. A galera já tá dormindo por aqui. Então essas camas aqui... Pode desconstruir. Esses dois abrigos aqui... Pode desconstruir. Certo? Toda essa área aqui eu vou desconstruir, que o drone já carrega lá para outra. Eu só vou mudar aqui, ó, o que que vai aqui dentro, ó. Aqui só vai material de construção e tem mais uma coisa que eu colocava. O que que é que eu colocava? Não tô conseguindo lembrar, mano. Eu colocava mais alguma coisa. Tá, mas vai ficar materiais de construção que eu não tô conseguindo lembrar o que que é. Eu vou lembrar em algum momento. E colar aqui, e aí eu posso fazer isso aqui agora. Aqui e desconstruir. Espaço insuficiente, claro, né? Aqui a gente faz nossa área de produção. Armazenagem, prateleiras, prateleiras de madeira. Eu mandei cortar um monte de madeira por isso mesmo. Vamos usar essa área aqui, ó. Deixar dois ou três. Dois espaços, tá bom. Aqui. E daqui até aqui. Eles acessam pelo... Não é muito bom fazer isso, porque aí eles perdem tempo. Se eu tirar o meio aqui, então. Ó. Cancelar ordens. Pronto, aí. Legal. Olha o drone entregando tudo. E aqui eu faço minha área de produção. Começar a trazer pra cá já as coisas. Move a bancada de... Aqui a bancada de pesquisa... Não precisa de produtos, né? Então vou colocar ela aqui. Não tem salas ainda no jogo, né? Específicas. Você pode movimentar pra cá. Você pode movimentar pra cá. Na verdade, eu vou cancelar essa aqui. E já vou fazer essa aqui, ó. Não pesquisou ainda. Tá fazendo a de carbono, tá? Ela tá aqui, ó. É a mesa avançada. Mas tudo bem. Depois eu troco. Vou movimentar ela pra cá. Certo? E a da Hope. Movimenta pra cá. Eu preciso trocar o chão aqui, né? Vamos ver o que eu ponho do chão aqui, senão eles vão ficar reclamando que é... O ambiente tá ruim. Eles dormiam no chão e aí de repente ficou ruim dentro do ambiente fechado. Revestimento, carpete, cerâmica,
Acho que é melhor tijolo mesmo, que aí vai fabricando e vai fazendo. Nem é muito, ó, 508, certo? Pragas famintas estão morrendo? Tô morrendo de fome, ó. Consigo ver onde elas ficaram aqui? Cadê elas? Mano, isso aqui tá muito longe. Ô, louco. Olha isso, onde é que elas estavam? Nenhuma mesa de pesquisa? Ah, tá, é porque eu mandei trocar de lugar, né? Essa tocha aqui também pode desconstruir. Vamos trazer esse cachorro pra cá também, pra dentro, pra eles acordar vendo o Rex. Aqui. E vamos botar mais lazer pra eles aqui. Um dardinho aqui, ó. Aqui é a área de convivência. É, saco de pancada, eu preciso de couro. Vou botar dois dardo. Não, acho que dois não precisa, acho que é besteira. Certo? Já tá melhorando já a situação. Tá esfriando. Vamos lá, vamos ver o que eu consigo fazer aqui de roupas já pro frio. É, acho que o gorrinho eu consigo fazer pelo menos. Pelo menos três gorrinhos, acho que só tecido precisa. Ó, aqui o material nunca vai estragar, né? Eu comentei, eu não sei lembro se eu comentei com vocês, mas aqui mostra o ideal, né? O armazenamento ideal agora, antes não mostrava, né? Então o ideal dele é no mínimo sobre um telhado, ó, tá vendo? Dessas coisas que estão aqui, ó. E aí se for avisar que tem algum problema, aí ele fala, ó, no, sobre um telhado não é bom, é melhor que seja refrigerado. Quer ver na comida aqui, ó? Eita, rapaz, olha. Aí sim, hein? Acho que eu vou fazer mais um. Porque aqui dentro, ó, é refrigerado, tempo indeterminado, ó, refrigerado 2 anos, refrigerado, ó, indeterminado, a cerveja refrigerada indeterminado, o café indeterminado, e as comidas não aguentam tanto tempo, a comida é melhor congelada, então a gente já sabe que é melhor fazer o congelador para colocar as comidas, o restante das coisas refrigeradas já é o suficiente, ó, os ingredientes no geral. Então vou fazer mais um refrigerador aqui. E tem que iluminar essa bagaça, né? Certo. É, o ideal era eu me preparar já pro próximo ataque, né? Eu já tenho já como colocar torretas. Eu pesquisei sensores. É que o sensor vai uma CPU. E eu acho que é o único que eu vou ter. E se eu não me engano, os androids agora tá embaçado as torretas. Porque eles estão atirando nas torretas primeiro. Colocar metralhadora, lança-foguetes. Lança-foguetes pega bem, pega eles bem de longe, lança-foguetes. Eu acho que eu vou colocar o lança-foguetes aqui no meio, ó, que coisa linda. Eu acho que eu vou fazer isso. Porque aí ele vai ficar bem protegido. E vai uma CPU, ó. É, vou fazer isso. Tem que mudar as táticas agora. Não dá pra ficar do mesmo jeito que fazia antes, não. Porque agora os bichos atacam. Vou colocar aqui, ó. Se eu colocar uns 4 lança... Aí eu só vou mirando onde precisa, né? Enquanto deixa aqui, ó. Certo? Aí pro próximo ataque a gente já tá mais tranquilo. Se eu abrir um perímetro aqui e definir só um local de entrada pros inimigos, acabou, né? Ó, já saiu o óleo vegetal, né? Então com o óleo vegetal eu posso continuar a produção de combustível. Certo? Quanto de combustível eu tenho? Tenho 0. Significa que a roupa não tem comida? Nossa, ela tá com fome moderada. É, Haka... Produz aqui? Não aqui? Recursos insuficientes. Quanto é que paga? Eita, ela vai morrer de fome, pô. É... 10 de óleo vegetal ou 10 de gordura, não é isso? A receita já tá aqui, Harry. Produz aqui. Deixa eu trazer isso aqui pra cozinha. Meu amigo. Traz aqui pra cozinha. Isso aqui é mais produção, né? Isso aqui tem que ficar mais pra... Aqui pode ser. Aqui. Move aqui a prensa. Haka, você já consegue fazer o combustível? Ufa. Ela ia morrer de fome. Eu nem ia ver. Porque ela... É, ela tava... Ela não tá tão feliz assim, não. Pode extrair mais. É rapidinho pra extrair. E já já... Deve sair mais uma plantação. Vai comer roupa. Ela tá liberada pra comer combustível? Tá. É, vamos pirulitar nesse balão aí. Pra onde eu vou? Ah, se eu for pra cá, acho que eu consigo achar duas coisas com a Rita, né? Bora. Vai, Rita. Ela comeu? Comeu. Sua manipulação tá baixa porque tá sem iluminação aí, tá vendo?
Eu falo pra vocês. Dá pra pôr a luminária de parede na escada? Pior que dá. Que legal. Mas aí não vai iluminar de trás, né? Iluminação aqui. Agora eles já não tomam mais o debuff de sono incomodado, né? E aí tem que começar a trazer essas bagaças pra cá, ó. Uma por uma. Isso é. Eu acho que eu vou desconstruir, na verdade. É desconstruir e construir. Acho que é muito mais rápido. Vou desconstruir todas. Só vou levar a principal aqui, que é a que tem todas as receitas. O material volta inteiro, né? Não, volta metade. Droga. Tá bom. É metade só isso aí. É 20 pedra e 10 graveto. E aí agora... coloca aqui, ó. Já que quando eu tiver uma quantidade mais tranquila aí de... Ih, as portas ficaram... Tá certo, né? Assim mesmo pra elas abrirem... Eu só preciso de uma porta. Eu coloquei duas só de zoeira, né? Só precisa de uma. É... ele já movimentou pra lá? Já, né? Isso, agora só falta construir. Opa! Muito bom! Muito bom! Melhor descoberta possível, mano. Essa gramínea não é tão densa e alta como o trigo, mas descobri que suas sementes são comestíveis. Vou chamá-la de capim cereal. Pode ser bem útil na culinária. Bom, vocês conhecem já, né? Essa aqui é muito melhor do que essa aqui, ó. Então vamos trocar a plantação. Ufia. Observei as plantas desconhecidas e colhi grão delas. Tá bom. Obrigado. Capim cereal. Show. Podia fazer um comércio, né? Fazer aqui. Aqui, ó. Vai faltar combustível. Estamos entrando já no inverno, hein? Fez algum gorro? Guardando materiais. Colheu tudo, beleza? Olha o bicho andando aqui em cima das armadilhas e não acontece nada. Isso aqui é inseto? Oxe, vou talhar. Mata esse cara aqui. Ai, conseguiu voar. Carne de inseto aqui, ó, pra produzir gordura. Olha lá, o bom é quando você copia uma estrutura, ela já vem com as configurações da outra. Daqui você copiou. Roupe, variedade de tarefas. Avaliação de senciência concluída. Roteirizando novos padrões de comportamento iniciado. Saudações, cheguei a um momento fundamental da minha evolução. Minha análise do que significa estar vivendo concluiu que a vida é uma combinação constante de esforço e aprendizado. Preciso aprender, não apenas expandindo minha capacidade intelectual pela pesquisa, mas também adquirindo habilidades práticas em diferentes áreas. Essa jornada não apenas melhorará minha habilidade, como também me trará maior felicidade. Hope precisará praticar habilidades diferentes e ficará feliz ao fazê-las. Olha aí. Agora ela vai reclamar se ficar só na pesquisa. Lembra que eu comentei com vocês? Agora ela vai achar ruim de ficar só na pesquisa. Amuleto da sorte, sem ciente, não há tarefas suficientes, ó. Repetir a mesma tarefa faz com que eu me sinta unidimensional e simples, na verdade, né? Para aproveitar a vida de verdade, preciso me envolver com a prática de várias habilidades. Tá bom, Hope. Vamos colocar ela agora na plantação. Tá faltando gente pra ajudar a plantar, então vai ser ela. Certo? O que ela tava pesquisando? Ah, os canhões. Ih, apodreceu comida. Tá marcado aqui já? Tá marcado, ó. Guardando materiais só pra fazer o mingau de grãos. Nossa, a felicidade dela foi pro espaço. Tá com fome de novo. Olha lá, ela plantando. Boa, Hope. Vamos ver se ela tá reclamando ainda. Hipotermia com risco de vida. Shhh. Ah, tá fazendo gorro ali, ó. Bem na hora. Nossa, chegou a 33 graus. Hipotermia severa. Onde é que ela tá? Tá dentro de casa, cozinhando, pô. Tá quentinho aqui? Vamos espalhar aqui uns aquecedores, né? Colocar um aqui pertinho dela aqui, ó, já que ela fica cozinhando, ó. Um aquecedorzinho aqui pra ela. É que vai pegar a temperatura geral, né, aqui dentro. Como aqui dentro é bem isoladinho, na verdade tá mais frio aqui dentro do que lá fora. Tá 0 graus fora e menos 2 dentro. Que conversa é essa? Raca, constrói aí. Isso. Aí, ó, 5 graus agora. Onde ela tá? Deixa eu já dar o chapéuzinho pra ela. Vai pôr o gorro. Poxa, ela foi pegar lá em cima? Peraí, uma coisa, algo de errado não tá certo aqui. O gorro foi produzido e ficou aqui em cima? Deixa eu disponibilizar aqui nessa parede aqui um guarda-roupa de madeira.
para pôr as roupas, certo? Temperatura aqui dentro, 1 grau no geral e aqui onde ela tá, 9 graus, ó. Então vamos espalhar mais alguns. Mais um aquecedor aqui, mais um aquecedor. Eu tô com energia sobrando, tá? Por isso que eu tô tranquilão. Mais um aquecedor aqui. E talvez mais um aqui no canto, nos quatro cantos. Vamos ver o que acontece com a temperatura interna. Eu poderia usar também a fornalha, né? Aqui, ó, fogão de aquecimento. Mas os aquecedores eu posso utilizar sensores, né, pra... Ó, lá fora, lá, já tá funcionando, ó. Gasta 30 de eletricidade. Eu fiz a pesquisa da turbina. Será que vale a pena eu já colocar uma aqui já? Faltou eletrônico. Droga. Pesquisa tá como? Vamos colocar a criação de eletrônico aqui. E já a montagem de CPU não pode ainda, né? Então põe essa aqui. Como é que ficou internamente a temperatura? Menos 1. É que do lado de fora está menos 5. Ah, beleza. Estão usando chapéu de palha ainda. Quem é o próximo que pode usar o gorro? É o Haka, né? Ah, o Haka já tá. É o Harry. Não tem. Faltou só carregar esses caras aqui, né? Será que dá pra levar tudo de uma vez, mano? Deixa eu ver. Ih, dá pra levar tudo de uma vez. Ué. Não, ficou só um... Ah, não. Ué, dá pra sim. Mano, que vacilo. Aqui, ó. Era só ir clicando. Putz, desconstruir tudo, perdi um monte de pedra. Tá bom. Que falta aqui? Acho que não falta nada, né? Ah, descobri ali o Dermo Super pra eu plantar meu próprio couro. Cuecão de couro. E ó, Dermo Super, vou plantar aqui mesmo. Certo? Só pra ter aí o plantio. E é isso, galera. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Tem luz aqui, né? Tem iluminação. É isso. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Olha aí nossa casinha. Watching it end.